Sou Felipe Maia, coordenador de prevenção à fraude das linhas aéreas. Nós conhecemos a Netone quando a Azul estava em busca de uma ferramenta de antifraude que pudesse agregar além de um sistema baseado de regras. E ela trouxe essa questão nova da análise comportamental, que para a gente aqui no Brasil foi uma novidade. Hoje a Netone ela é importante na Azul, que ela consegue trazer novos métodos de encontrar fraudes. Um exemplo, hoje a gente consegue encontrar fraudes de bots, fraudes de análise comportamental, que antes a gente, no sistema baseado em regras, a gente não conseguia. Nós escolhemos a Netone por conta da facilidade na integração do sistema e por conta do diferencial. O grande diferencial da Netone hoje é o suporte. A gente tem acesso facilitado qualquer hora, 24 horas, se tiver alguma situação de fraude, é mandar uma mensagem que eles nos conseguem auxiliar com facilidade. Se eu pudesse resumir a Netone em 3 palavras, seria eficiência, parceria e inovação.